Pode ir embora. Bora. Bora. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Tá lagando. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Falei pra minha mãe que eu não voltei porque ela lá tá chata. E ela? Ela falou assim: é mesmo, né? Ficar fazendo aquelas coisas e não falar nada, né? Pois é, né? E eles foram embora ontem mesmo, né? Sabe que eu nem perguntei? Mas Mas eu acho que eu acho foram. que foi porque parece que seu irmão foi Hã? de bike. Ah, hoje, né? É. É, parece que eu vi também. Aqui tem eco. Tem? Nem testei. Ah, é que aqui não é ProMods. Ah, é Ibéria, Ibéria. Ibéria. Não andei aqui ainda, tá cinza pra mim. Eu também. É porque a gente andou no perfil normal aqui. Ah, é. Aqui é Mantenha-se à perfil esquerda. A gente ProMods. tá com perfil pro mods, é. É. Mas não andamos muito por aqui ainda. Não, né? Quanto você gastou de roupa? R$ 1.000? Por aí. Ixi. Uma parcela em 6 vezes. Nossa! Mas agora também vou ficar um bom tempo sem comprar, né? Porque agora essa loja só tem lá no Tatuapé Tatuapé? e no Nossa! Center Norte só. Ah. Minhas blusinhas preta de trabalhar tava tudo feia. Comprei, né? Aqui, pelo menos. Ué, chega uma hora precisa comprar, não tem jeito. É, então. É que também assim, Ué. eu não, como eu não saio pra, não tô saindo pra comprar, aí eu fico sem comprar, né? Mas aí eu Aí vou. quando compra, já compra um Ah, monte. então, eu não tô. Eu não vou, como fala, usar todas de uma vez, né? Eu vou pôr pra usar um É, pouco. mas outra coisa que agora você tá indo trabalhar também, né? Ah, então, esse é o problema também. Tem muito E home office. depois que eu comecei a presencial, eu não comprei mais roupa. É. Aí ferrou, né? Porque aí agora tá ficando tudo velho. É. Já botei o uniforme. É.
Se bem que até tem uma camisa polo que eles deram uma vez. Tem gente que vai com aquela. Ah. Ah, eu não vou, porque eu acho que é muito, muito, muito puxa-saquismo. Yeah. Mas também só deram uma, né? Tipo, então... Ih, aí não refresca nada. É. Parece mais propaganda. É, então. Ficar pra eu fazer propaganda de graça. Não, e até nem é bom, né? Na verdade. Ah, é? Você sair na rua com uma camiseta dessa. E o pessoal vai de ônibus, sabia? De metrô. Tá nem aí. Ah, tem gente que não liga, né? Ah, eu não tenho coragem, não. É. O Mercedinho não tá andando aí? Não tá. Pesado. Dá pra eu entrar? Dá. Dá. Pode entrar. Eita, agora o carrinho correu. É, cadê o carrinho? Hã? Então, o carrinho que tava na frente. Então, ele correu. Ué? Tá na frente ali, eu não consegui enxergar. Agora ele tá até passando um busão, o carrinho. Agora pegou embalo aqui. É, 120, 130 quase. Tá 138. Gozado, parece meio subida aqui. Ah, então. E tá indo, hein? É, tá indo bem. Cento e quarenta e dois. Não. Mas também é hora que bater aqui. Ixi, peguei trânsito aqui. É que espera? É que espera? Não, pode ir. Pode acelerar. Já liberou aqui. E aqui não tá pintada. Olha, qualquer dia a gente precisa fazer, quando tiver mais tempo, uma daquelas viagens longas. Nossa, de 2000, 3000. Eu falei que tem um cara que baixou aquele mapa grande, tá no YouTube. Ele foi da China até Portugal. Nossa. É, 9000 km. Nossa. Aí, ele filmou, né? Tem 8 horas e 45 de filme. Meu Deus. Mas ele ia parando. Então, não sei, né? Porque eu não assisti, né? Tudo. Nossa. Assisti o comecinho e o final. É muito, né? Muito tempo, né? É. A pessoa tem que fazer nada da vida mesmo, né? Porque... Yeah. Lembra que a gente fez um de 2.500? Então, demoramos 2 dias. Aham. Tivemos que parar pra continuar no outro. É. A Paty respondeu, ela falou que tá testando uns mods com os amigos dele. Com os amigos lá. Tá. Nossa, tá correndo, hein, filho? Eu? Ah, agora que eu peguei velocidade, né? Pode entrar.
Tô 135, você tá quanto aí? 122. É que eu fiquei pra trás, né? Aí agora eu... Acelerou. Acelerei, né? Oi, o que, que nós vamos fazer lá domingo do Gil, da feira, pastel? Vamos ver, né? Será que vai na feira, vai na Lima, vai... É... Eita, ih, deu trânsito eita, aí na frente, mano, hein? Mano do céu. O cara não sai, velho. O que quer comprar de prenda? Eu? Qualquer tranqueira. Qualquer coisinha mesmo. Por quê? Ah, sei lá. Não, porque tipo, se não achar também, eu não vou ficar me matando, não. Ah. Vou comprar, sei lá, alguma tranqueira. Tranqueira mesmo, sabe? Tipo, igual... É bom comprar alguma coisa meio no atacado, assim, né? Pra dar prêmio então, simplesinho, né? Então, tipo assim, sabonete. Não, é, mas sabonete custa 10 reais, né, agora? É, então, não, não. Então, sabonete, não dá pra comprar muita coisa com 15 coisa. Reais cada um. É. Meio complicado. Tá tudo caro? Não, mas no armarinho, Fernando, tem umas coisas que vende mais, não vende quantidade. Um é. Mas também assim, se não conseguir muita coisa, pode fazer um prêmio de 10 reais, tipo de bingo, por exemplo. É. Porque podia fazer um bingozinho, né? Pra dar uma animada. Ah, pode fazer também, né? Tipo, sei lá, ó, 3 rodadas só pra montanha-se brincar. Montanha-se à você foi embora, esqueci de mudar a marcha aqui. Eu ia falar, nossa, 1600 km. Ainda não fumou na balsa. É. O ruim é que não dá pra saber quanto falta quando é assim. É. Quando chegar na balsa, atravessar a balsa. Caramba! Justo agora que eu fui no acostamento, tinha uns palitinhos. Deixa eu ver se deu muito dano aqui. Ah, 4%. E o pior é que eu também fui, eu fiquei olhando no mapa. Ah. Essa ponte tem uma coisa em cima, uma construção. A curva para a esquerda é fechada? Pouquinho. Não, não é muito não. Não é não. Ah, dá pra fazer tranquilo. Uhum. 130. Dá. Ixi, bom trânsito. Eita.
chegou no turno. Eita, parou um caminhão aí. Na pista da direita, cuidado. Dentro do turno. Ixi. O carrinho entrou na minha frente. Ai, capotei, ai, capotei. Meu Deus. Eita. Não, eu encontro capotei. Uma nova rota. Eu não cheguei a capotar, não, quase. Aguentei. Mas deu 10% de dano. Cagou aí? Deu 10% de dano. Ixi. Ixi, o carrinho parou do seu lado aqui, ó. Ele diminuiu pra ver o que que era. Abastecer não, né? Não. Pra não abastecer, precisa abastecer o carro. Ixi, mãe. Menos de meio tanque. Eu vou aproveitar que tá barato. Hã? Vou aproveitar que tá barato. É. O outro tem 3 quartos ainda. Não usou quase. Você tá pondo o quê? Etanol também. Hã? Etanol? Tá. Esse último que eu coloquei. Que eu coloquei ali no seu posto lá. Não fez uma média boa, viu? É. É? No seu? Ah, rodou 150, gastou mais de meio tanque? No seu? Se bem que nem fui eu que dirigi, né, esse carro aí. É o meu, ué. Mantenha-se à esquerda. Achei que gastou muito. Sua média tá normal? Ah, minha média fez 8,50 e pouco. Quase 9. Ah, nossa. 8 e pouco. Tá bom pra caramba. Com álcool? É. Ixi, tá bom pra caramba. Eu acho. Eita, tá bom pra caramba. É porque eu comecei a ir nessa... Eu comecei a ir, aí é mais longe, né? Mantenha-se à direita. Você fala que quanto maior a distância, mais economiza. É. Então, o problema é que sai muitas vezes trecho muito curto. O carro nem esquenta e só gasta. Vendo o carro tá com 23.800 km. O seu? É? Continue à direita e depois pegue a saída à direita. O outro acho que tá com 18 já. Ô louco. Pegue a saída à direita. É. Ah, foi duas vezes pro sítio, logo em seguida. Eita, bati. Capotou. Ei. Só deu uma encostadinha no carro e virou. Ixi, 100%. 100%? Nossa. Quer que espera? Acho que eu vou voltar no save. Quer que espera? Não, pode ir indo. Vamos ver se não volta o save errado aqui. Mantenha-se à esquerda. Ah, não. Deu certo. Bati. Também? É, mas só deu uma batidinha só. Ah, aqui já é o. O porto. Na rotatória. Porto. Pegue a primeira saída. Acho que eu vou parar na. Trás, então. Oi? Vou parar na coisa. Tem um. Na balsa? Uma vista panorâmica. Ah, tá. Nossa, que barbeiragem.
Ah, não, entrei errado. Ah, não. E agora? Como que eu vou sair daqui? Vire à esquerda. Fui parar numa empresa. E pior que vai bater ainda. Oh, caramba. Acho que deve ter saída nessa empresa. Porto de Valência. Valência. Tem saída aqui nessa empresa por aqui. Ah, tem. O gozado é que aquela empresa tem um cachorrinho que tá no portão. Ele tá vigiando. Sério? Ah, eu tô vendo você saindo da empresa. Eita, acho que eu tô errado. Eu fui muito, muito errado. Olha, tem um kart aqui do lado, ó. Go kart. Sim. Para aí nesse porto. Prepare-se para virar à direita. Ah, tinha uma vista panorâmica aqui. É, então. Eu consegui entrar aí? Consegui. Ah, que você entrou por ali, né? Entrei aí mesmo, onde você entrou. Ah. Deixa eu ver. Porto de Valência. Ministério do Fomento. Ah. Gil mandou uma foto de uma cachorrinha. Deve ser do amigo dele. Uhum. Pode ir. Podemos? Vire à direita.
Palermo. Recalculando. Ixi, falta 200 km ainda. Quanto? 200. Ah, 200 é pouquinho. Pode ir então, não vai Prepare-se para atrasar aí. virar à esquerda. É, eu tô indo. Vire à esquerda e depois vire à direita. Acho que uns 10, 15 minutos termina. Vire à Será? direita. É. Se não tiver serra. Vire à esquerda. Ah, aqui é Itália, né? Acho que é. Esses Legal, né? prédios Esses prédios. é que tem na varanda, dá uma olhada, tem até Todo. varal. Ah, E é tem até varal. varal. É verdade, vi. Você viu aquele varal De chão. dobrável? É, de chão. Eu Muito tava vendo engraçado isso aí. todinho. Ah, é. Também. Bem típico italiano, né? Para Uhum. esse tipo. Varal de chão. É. E pior que tem as roupas estendidas ainda, esse que é o pior. Aí tem aqueles. Ó, parece que tem toalha estendida na varanda também. Não é só brasileiro que faz isso. Italiano. Italiano. É. Tem um trânsito da peste aqui que Tá não dá pra rendendo. ultrapassar. É. Gelato. Tinha propaganda do gelato. Siga em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Tá vendo? Já tô parando no farol porque tem trânsito na frente, não dá pra passar. Mas pode ir. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Menor entrou na América. Hein? Menor entrou na América. Ah. Eu que já tava dormindo, já ia dormir. É mesmo, né? É. Ele acorda cedo. É. Amanhã minha amiga que vai comigo no estacionamento. Ah. Ela diz que não vai de carro. Não? Não. Acho que ela vai de ônibus. Ei. Ela. Tem dia que ela vai no médico. Ah, e ela não quer ir de carro porque é ruim depois de estacionar. Que é ruim. É. E ela diz que é que nem eu também, ela não gosta. Ela não sabe estacionar direito. Ah. Aí ela também diz que não gosta muito, assim. Dependendo do lugar, ela não gosta de ir de carro. Ah. Aí ela pega. Vai de busão. Ixi. Agora o menor entrou no Eurotruck. É. Também como a gente não tá na cal. Ah, é. Se bem que ele não tá, não. Né? A gente tá na cal de quem? Ah, nossa. Continue à direita e depois pegue a saída. Ah, dos quatro, né? 5. Pegue a saída à direita. Eita, buzunga. Nossa, tá bem pra frente. Tô. 30 km falta. Quanto? 30. Ah, é, aqui tá 92 ainda. Lá no a gente foi no shopping, no metrô Tatuapé e no Boulevard, né? Que é um do lado do outro, né? Só tem que atravessar a passarela do metrô, sabe? Ah. Pra ir de um shopping pro outro, né? Ah, tá, o Boulevard, não é? Aí, lá na entrada do Boulevard tinha um quiosque de milho. Milho? Cozido. É, achei mó legal. Continue. Aí tinha assim, milho com manteiga, com bacon, com calabresa, com carne moída, ou era frango, assim, sabe? Assim. Falou, é cheio aquele shopping, não é? É, tava meio cheio. Não tava lotadaço, não. Muita ninha, né? Bastante gente, bastante. Engraçado que o pessoal. Tinha muita gente com camiseta de time de basquete, mano. Tinha até uma senhora, tipo, a filha e a senhora. Nossa, que nossa, será? Será que tava tendo alguma coisa? Tipo, camiseta do Miami Heat. Ah, gozado. Aí depois vi um pessoal com uma camiseta do Chicago. Na rotatória, aí saída. Saia agora. Bastante corintiano. Prepare-se para virar à esquerda. Tô chegando já. Vou chegar aqui e já vou sair. Chegou? Não, tô chegando. Ah. Vire à esquerda. E depois vire à direita.
Vire à direita. Aqui termina o percurso.